Essa proposta é uma proposta de reflexão. A gente quer promover uma grande reflexão sobre os rumos dos acontecimentos em relação ao meio ambiente, né? E de que forma que cada um individualmente pode colaborar para gerar ações positivas para a coletividade. As nossas ações individuais gerar externalidades positivas para o coletivo. É muito importante para a gente estar cumprindo os condicionantes, que é a nossa utilização de estacionamento, com esse replantio aqui. Então isso aqui é um passo para a gente poder estar perpetuando esse paraíso aqui que a gente tem. E eu gostaria que vocês encarassem cada muda dessa como um ser vivo. Quando o saco for retirado, o saco plástico for retirado da muda, ele tem que ser retirado com todo cuidado. Não há que se ter pressa para não danificar o torrão da muda. Não tira madeira, pessoal! Nós não gostaríamos de ver sacos plásticos espalhados no ambiente, que a gente achou aqui tudo limpinho. E a hora que a gente sair, tem que sair e deixar o ambiente melhor do que ele estava. Esse vai ser o trabalho que a gente vai fazer aqui, ok? Serve o manguezal, além de evitar que o mar, nesse caso aqui a lagoa, né, venha avançando e destrua o continente, né? Ele fixa o substrato e evita que o mar derrube e avance no continente, mas também é berçário de espécies marinhas. Essas protuberâncias, essas raízes, esses galhos, os peixinhos pequenininhos que nascem, eles se escondem dos peixes grandes que predam ele nesses locais, e aí depois eles crescem e vão reabastecer os estoques naturais e vão ser pescados pelos pescadores, né? Alguém tem na família um pescador? Então, são espécies vegetais, né, que são muito importantes para a saúde do meio ambiente e vai trazer a saúde para a gente que vive no meio ambiente.